Sempre comprometida com a responsabilidade social, a Ciências Médicas realizou quase 2 mil atendimentos este ano. Veja como esses serviços de saúde ajudaram a transformar a vida de muita gente. Os atendimentos oferecidos à comunidade pela Fundação, Policlínica, Clínica Escola e pelo Ambulatório Ciências Médicas fazem parte do dia a dia de muitas pessoas que buscam esses serviços na esperança de conquistar mais saúde. Elas sabem que precisam do apoio de quem sempre está disposto a ajudar. Só no ano de 2012, a faculdade atendeu gratuitamente quase 12 mil pacientes. Uma das novidades do ano foi o atendimento em nutrição, que está sendo realizado na Policlínica Ciências Médicas, onde pacientes com problemas de saúde ou que precisam emagrecer recebem todo o acompanhamento nutricional necessário. Um atendimento muito bom. Porque elas têm muito carinho com a gente, tratam bem, muito atenciosas, entendeu? Da recepcionista até o funcionário. Pacientes que se submeteram a cirurgias, que sofrem de dores crônicas ou sofreram algum tipo de trauma, têm assistência disponível na Clínica Escola de Fisioterapia. Antes eu não estava conseguindo nem me locomover, muitas dores. E depois que eu comecei a fazer o tratamento, vai aliviando. A cada sessão que eu faço, eu saio bem como que não tivesse nada. No Centro de Terapias Aquáticas da Clínica Escola, o projeto de extensão com crianças possibilita o tratamento de problemas neurológicos e ortopédicos em pacientes que têm entre 1 e 16 anos. Na Fundação Ciências Médicas, pessoas que têm problemas como ansiedade, síndrome do pânico e depressão contam com importante serviço de psiquiatria. Também na Fundação, o atendimento em pediatria faz o acompanhamento mensal da saúde de crianças desde o nascimento. Foi muito bem recebida, minha filha está sendo muito bem tratada. E eu espero que daqui em diante os acompanhamentos vão ser sempre assim, né? Em uma iniciativa pioneira no estado, o ambulatório de feridas atende 4 vezes por semana pacientes que possuem feridas crônicas. Eles recebem ainda o material necessário para cuidar dos ferimentos durante os fins de semana. Era grande, minha filha. Tô até grande. Não conseguia nem andar, né? Não, andava, mas hoje eu tô ficando bom, graças a Deus.